Fala família, beleza? Chegou esse micro-ondas Brastemp aqui pra mim. A primeira reclamação era sobre a porta, que estava muito difícil de abrir, bem dura. Mas aí a gente vai dar uma regulagem, dar uma lubrificadinha ali e vai melhorar o fechamento e a abertura aí dessa porta. Já tirei os parafusos, tirei aqui a carcaça para poder ter acesso aí às peças. Lembrando que ela está desligada da tomada, não façam isso em casa sem conhecimento técnico. Já estou com o meu multímetro. Testei ali o fusível queimado, testei os sensores de temperatura, tá ok. Já desconectei ali os cabos do magnetron, fiz o teste, dando continuidade, sinal que tá ok. Na lateral não deu continuidade, um bom sinal aí para o magnetron. Capacitor não pode dar continuidade, deu continuidade, deu bip, eu vou mostrar no vídeo aí seguinte para vocês. Agora o teste simples, rápido, capacitor em curto, dando bip, e o capacitor novo. Ok, vou trocar e substituir. No próximo vídeo eu testo o micro-ondas aí.